E também os obreiros tinham que pagar por produtos de limpeza, folha sulfite, pão e suco de uva para fazer a Santa Ceia. E, além disso tudo, tem a Fogueira Santa, que é a campanha da Igreja Universal, que acontece pelo menos 2 vezes por ano, que é mais ou menos de uns 15 dias, onde só se fala nisso. Então, eles falam que na campanha da Fogueira Santa você entrega tudo que você tem para Deus no altar. Então, eu já fiz a loucura, por exemplo, de vender todas as minhas roupas. Eu passava o dia inteiro vendendo adesivo no farol para dar o dinheiro para a igreja, vender celular. Tem gente que vende cabelo, casa, carro, todos os móveis da casa. Sim, pessoas fazem loucuras para dar o dinheiro para a igreja.